Olá, queridos alunos, tudo bem com vocês? Espero que estejam todos muito bem. Eu sou a professora Risonil de Araújo, de língua portuguesa, e é uma honra estar aqui novamente com vocês. Vamos ver o nosso objeto de conhecimento? Então, nós temos como objeto de conhecimento da aula 10. Efeitos de sentido na utilização de recursos linguísticos e multissemióticos na articulação de parágrafos, orações e períodos. O detalhamento, a análise dos sentidos de palavras ou expressões na tecitura do texto, uso de palavras ou expressões. Então, vamos começar nossa aula. Então, vamos iniciar nossa aula falando de intencionalidade discursiva. A gente vai observar como uma palavra ou um conjunto de palavras se compõe um texto e com intenções diferentes, e assim, consequentemente, os sentidos. A gente vai fazer a leitura de um quadrinho, observem a reação, observe bem tanto a linguagem verbal quanto a não verbal, escrita, né, no quadrinho e fora deles para você poder entender o sentido de cada um, o que cada um quer expressar. Então vamos para o nosso quadro. Veja só, nós temos muito bonito. Eu chego aqui para vocês e falo muito bonito. Mas será que eu tenho intenções diferentes para falar nesse muito bonito, claro. Veja a primeira situação. Então eu tenho né, uma moça aí com uma bolsa maravilhosa. Foi o aniversário, o aniversário dela, né? Então os amigos chegaram e a presentearam. Então ela chega e diz: que bonito! Ela está se admirando da bolsa. A gente vê que ela amou. Né? Tem até os coraçõezinhos aí indicando isso: né? que ela gostou bastante da bolsa. Né? Toda mulher gosta de bolsa, né? e essa daí realmente está linda. Então, é esta a intenção de expressar para os colegas, para os amigos, para quem apresentei, ou que a bolsa é linda e ela gostou. Então, tem esta intenção. Já outra, veja aqui. O aluno né, disse: Mamãe, vou ter que estudar. Tem uma prova hoje. E ele está aí, os livros estão aí na frente, né, sobre a mesa. E ela vem né, e pega ele no celular. Será que vai ter a mesma intenção? Né? É a mesma palavra, as mesmas palavras, né, as mesmas expressões, mas a intenção. Percebe-se que é diferente. Então, ela diz: muito bonito, né? Como se dissesse: você veio para o quarto, para a sala, para o lugarzinho de estudo, né? para realmente estudar para a sua prova. E o que é que você está fazendo? Aí nas mensagens, né? Pegada aí no WhatsApp, não sei qual é a rede social, mas tudo bem, a mãe pegou, né? Então, intenções diferentes do primeiro quadrinho. Já do terceiro, veja só: que o rapaz ali entrega né, as flores para a moça e quando ela diz muito bonito, será que realmente ela achou bonito? Ou será que é com outras intenções? Eu estou achando que ela foi um pouco irônica. Veja a reação dela, né? Querendo rir aí, está dizendo que é muito bonito. Então, temos três realidades diferentes. As falas, né? a escrita é a mesma, as falas diferentes. Porque tem toda a entonação, que através da entonação e da observação da linguagem não-verbal é que você vai identificar a intencionalidade de quem passa a, a mensagem. Então, os interlocutores sempre têm intenções, ninguém fala por falar. Até quando está um grupo de amigos falando de modo informal... Tá? A gente fala jogando conversa fora, tem uma intenção. Alguma coisa ele está falando lá né, para deixar os colegas atentos a alguma situação que ele não estava por dentro. Né? Então, os interlocutores têm sempre essa intenção, que são específicas, vai depender né, do discurso que vão produzir. E que essa intenção ela vem com relação ao que se quer transmitir. O discurso pode ter a intenção de criticar, né? que foi o caso né, que nós vimos ali no terceiro quadrinho. A gente vê que o muito bonito é diferente das intenções dos quadrinhos anteriores, do primeiro e do segundo. Ou levar alguém a mudar de ideia. No seu discurso ali com seus amigos, você quer convencê-los para fazer determinada coisa, para sair com você final de semana, mas vai ter sim essa intenção, né? Ele não vai abordar, vai deixar explícita, mas pela fala, pelo discurso, dá para identificar. Também tem texto que a intenção é fazer rir, outros ofender, né? Quando alguém discute com outra, enganar, né? tem aqueles vendedores né, que tem um discurso bonito, que querem porque querem vender tal produto, porque é bom quando você compra, que chega em casa, viu que foi enganado, ou quando compra pela internet também você identifica que... Não é aquilo que você esperava. Nem sempre essas intenções ficam claras numa primeira leitura. A essas intenções chamamos de intencionalidade discursiva. Então é a mesma coisa, né? quando você só vai, é, se for um texto, Geralmente você precisa ler mais vezes, e quando é uma conversa oral, você precisa estar muito atento nas entrelinhas, né, naquilo que não está explícito, não está claro, né, para você realmente identificar a intenção daquela pessoa que está conversando com você. Então, agora a gente vai fazer a leitura de um trecho do texto de Vidas Secas. Nesse texto de Vidas Secas, fala de uma família né, que sai de um lugar que apresenta muita fome, né, não tem comida, a terra seca, não tem onde plantar. Então, a gente vai verificar qual foi a intenção do autor ao colocar uma certa palavra que a gente está vendo aí, que é cemitério, né? Então vamos lá para o fragmento. A viagem parecia-lhe sem jeito. Nem acreditava nela. Preparara lentamente, adiara, tornara a prepará-la e só se resolvera a partir quando estava definitivamente perdido. Podia continuar a viver no cemitério? Nada o prendia aquela terra dura, acharia um lugar menos seco para enterrar. Seria necessário largar tudo? As alpercatas chiavam de novo no caminho coberto de seixos. Então, no primeiro fragmento, quando se fala em cemitério, será que o autor, qual foi a intenção? Né? A gente verifica que trata-se de uma viagem de alguém que sai daquele lugar e quando ele fala em cemitério, né, ele está falando de um lugar que faz uma comparação de onde ele mora, a fazenda, com o cemitério, porque na fazenda, Como a seca é muito grande a miséria. Então, animais mortos, pessoas morrendo também de fome, as plantas. Então, parece ele faz esta comparação. Então, a, a intenção desta palavra cemitério dentro desse texto, a intenção do autor foi chamar mesmo a atenção para este fato, né? De a comparação do cemitério e com o lugar em que Fabiano vivia com sua família. Um lugar que faltava tudo, né? E no, no fragmento de número 2, também continuando com o fragmento de Vidas Secas, a gente vai verificar outras palavras, vamos ver aí. Olha só que está destacado frio e calor, né? Então vamos lá para o, o fragmento de número 2. Como podia ter frio com semelhante calor? Ficou um instante assim, besta, olhando os filhos. A mulher e a bagagem pesada. O menino mais velho esbrugava um osso com apetite. Então, a gente ainda vê que a situação é caótica, né? Então, é, como é continuação né, da Vidas Secas, então, ainda está falando dessa viagem de Fabiana e sua família, mas ele usou duas palavras. Duas palavras que têm sentidos opostos. Vamos voltar lá para vocês verificarem. Então, isso mostra né, a sensação né, que ele sentia. Como podia ter frio com semelhante calor? Então, aquele frio né, poderia ser o frio que dava por conta de sair daquele lugar. É ruim o lugar, né? não é lugar para se morar né, com uma família criar filhos mas é o lugar em que se morou muito tempo então dá aquele frio e aquele calor né aquela vontade então há aí uma contradição Para essa contradição né foi utilizado figuras de linguagem então, as figuras de linguagem elas são mesmo muito utilizadas nos textos né? literários para dar mais ênfase né? na, na linguagem. Então, a gente vai, a partir de agora, né, verificar algumas dessas figuras de linguagem. E para que, que elas servem? As figuras de linguagem são recursos semânticos usados para produzir efeitos expressivos. Então, nós vimos que lá no primeiro fragmento, utilizou-se né, uma figura de linguagem. Então, fez ali uma comparação do cemitério e do lugar onde o Fabiano morava com a sua esposa e seus filhos. E, no fragmento de número 2, uma antítese, que a gente chama essa contradição, né? contradição de ideias. Então, o que é uma antítese? Consiste em colocar duas palavras ou duas ideias. Em sentido contrário, em um mesmo segmento de texto. Aí nós temos o exemplo: o café está muito quente, mas o leite está gelado. Então, nós temos um sentido contrário, mas no mesmo segmento de texto, né? Café quente, leite gelado. Para isso, chamamos esse, essa ideia contraditória de antítese. Tá? Vamos para outra figura de linguagem que é a metáfora. Então, a metáfora consiste na substituição de uma palavra por outra em uma comparação implícita. Minha mãe é uma rosa. Então, a metáfora como comparação implícita é porque ela não está clara. Você vai Perceber, né, pela leitura, que tem dois objetos sendo comparados. Minha mãe é uma rosa. Se eu digo que a minha mãe é uma rosa, tem característica na minha mãe que vai ter na rosa bonita. Quem que não acha sua mãe bonita, né? Uma rosa, nunca vi alguém falar. Que rosa feia! É rosa, é tudo que é bom, bom para os nossos olhos, né? Faz parte da natureza, é uma coisa linda. Então é um, uma uma flor, né? Que todo mundo gosta de presentear. Então a gente faz essa comparação com a mãe, porque mãe é tudo de bom na nossa vida, né? Então minha mãe é uma rosa, linda, cheirosa. Mas esta comparação ela é direta, ela é implícita é diferente da comparação também que no nome já diz está comparando mas tem uma diferença tá quando se fala na metáfora que eu vou falar olha ela é uma fera ela é uma fera então é uma comparação implícita tá é metáfora mas a comparação a diferença é que ela traz um conectivo Comparativo que nós chamamos para fazer essa comparação. Então, a comparação, que é uma figura de linguagem também, consiste na atribuição de semelhança feita entre duas palavras ou expressões com sentidos inicialmente diferentes. Olha, minha mãe é como uma rosa. Qual é a diferença para a metáfora? Foi que. Nós usamos aí na comparação como, conectivo como, que faz quando você diz minha mãe é como, já dá essa ideia que está comparando. É tal qual uma rosa também já dá ideia que está comparando. Na metáfora não se usa esse conectivo, na comparação sim. Então está aí a diferença dos dois, das duas, perdão, das duas figuras de linguagem. Tem mais uma figura de linguagem chamada. Prosopopeia ou personificação. É a atribuição de características, sentimentos e atitudes humanas a seres inanimados ou aos demais animais. Então, você vai colocar uma característica que é do ser humano específico a seres inanimados. Ele não fala, mas você vai colocar aquela característica dele. Né? Ele não chora, mas você vai colocar a característica dos seres vivos nela. Então, vamos ver um exemplo. Olha a pedra aí. A pedra chorou de tristeza. Por quê? O que é chorar? Chorar é uma característica né, do ser humano. Então, a gente atribui essa característica a um ser. Né, inanimado, um ser que não é vivo. Então a pedra ela não chora, né? Mas a gente colocou. Então nos textos literários, né? A gente utiliza essas figuras de linguagem. Fica lindo, né? A pedra chorando, a floresta também clamando, né? a Floresta clamando, ela não fala, mas a gente fala, olha, a floresta está clamando porque estão destruindo. Então foi uma característica desse ser que a gente colocou, né? Não um ser inanimado no caso da nossa querida pedra. Olha, quando a gente fala também que a lua está apaixonada. Será que a lua pode se apaixonar? Não, mas é tão bonito falar isso, né? A lua está apaixonada, que ela tá bonita, a lua cheia. Então são essas características que são específicas nossas. Que a gente atribui a outros seres inanimados. E a gente vai agora observar, né? Isso são palavras que você introduz nos textos, que você vê nas suas leituras, que elas apresentam situações, sentidos diferentes, né? Isso você vai observar muito nos textos literários, quando você começar as suas leituras, se não já começou, né? Então, vamos observar aqui um mais algumas palavras que vão dar nesse sentido dentro de um texto também. Então, para lá dos montes afastado havia outro mundo, um mundo temoroso mas para cá na planície tinha de cor plantas e animais, buracos e pedras. Os meninos deitaram-se e pegaram no sono. A gente observa, né, que neste texto tem algumas orações que não tem esta palavrinha que dá sentido, que traz um sentido dentro da frase. Então a gente observa, né, que tem algumas palavras aí, olha, veja, que tem mas e o e destacados, né? Então vamos ver o que, é que elas representam aqui nesse texto. Para lá dos montes Afastada havia outro mundo, um mundo temeroso. Mas para cá, na planície, veja só, tinha de cor plantas e animais. Veja que esse, mas ele trouxe um sentido para a frase. Por quê? Desse aqui, os montes, né, falava dos montes e outro mundo temeroso. Mas quando vê a segunda oração, Contradizendo, mas para cá, na planície, tinha plantas e animais. Em um momento tinha coisas temerosas, e outro, contradizendo, tinha plantas e animais, né? coisas magníficas de se ver. No, na outra oração aqui, os meninos deitaram-se e pegaram no sono. Veja que aqui eu tenho uma contradição de ideias. Aqui eu tenho. O que uma adição de ideias, né? Os meninos deitaram-se e pegaram no sono. Então, tem uma ação aqui que é de deitar e também de pegar no sono. Então, houve uma junção de informações. Então, o E ele traz essa ideia. E vamos verificar algumas conjunções, que nós chamamos conjunções coordenativas, que elas estão ali ligando. Né, uma oração, uma expressão, a outra trazendo um sentido. Então, as conjunções são elementos de coesão textual e podem expressar diferentes sentidos na relação entre as orações como soma ou adição que são elas. E também, não somente. Eu fiz várias atividades, não somente isso. Também fiz outras coisas. Então, então, vai somando informações. Além de, além disso, e nem. Então, todas essas aqui, elas dão ideia de adição. Quando elas estão ligadas com uma oração à outra. Tá? Ela adiciona. Então... Tem algumas conjunções aqui, que eu vou mostrar para vocês, que elas podem modificar o sentido, dependendo do contexto que ela vier, tá? Oposição, conjunção adversativa. Quando se tem um adversativo, vem é de adversário, né? Não se bicam. Então, é uma contradição, uma oposição. Da segunda oração com relação à primeira. Mas, porém, contudo, entretanto, todavia, no entanto, digo: olha, eu estava com muita vontade de ir, mas. Alguém me convidou, né? Estava com muita vontade de ir, mas, infelizmente, não vou poder. A minha vontade de ir na primeira oração, né? e não poder ir é uma oposição com relação à primeira, mas porém, né? Então ela traz, né? Você, se você for ler direitinho, dá para você perceber se ela está adicionando, se está dando oposição ao que você falou, né, na primeira oração, ou se ela está alternando, né? Alternância. Também nós temos algumas conjunções que dão essa ideia de alternância, que é ou, ou, quer, quer, seja, seja. Então, geralmente, quem usa muito isso são os pais, né? Essa conjunção alternativa. Ou você vai arrumar seu quarto, ou você não vai sair tão cedo. Ou você vai fazer isso, ou não vai ter isso. Então, esse, ou você faz isso, ou você não vai ter aquilo, né? E também tem a de conclusão. De conclusão, eu vou fechar, né? Quando eu vou fechar uma informação que a conjunção conclusiva que nós temos, portanto, então, logo assim, pois, depois do verbo, né? Quando for o pois, depois do verbo é conclusiva. Por isso, por conseguinte, por fim. Então, geralmente, quando se quer concluir né? uma informação, você diz: olha, eu já fiz todas as minhas atividades, eu já fiz todo o meu trabalho, portanto. Por isso eu mereço ter uma folga. Então, portanto, eu estou concluindo, por isso eu estou concluindo. Logo, eu posso ter uma folga. Então, são palavrinhas né, que dão esse, essa ideia, esse sentido. E a gente vai. Leia agora um texto, aproveite e leia junto comigo e a gente vai encontrar algumas dessas palavrinhas no texto e verificar qual é essa ideia que ela traz. Então vamos para o nosso texto, fazer um, uma análise, né? Então, você, eu e nossos amigos, se depender de você, de mim e de nossos 3.768 amigos, ou 7.543, ou 21.544, quantos amigos você tem? O mundo está salvo. Porque, veja bem, somos todos bons, somos todos justos, somos todos inteligentes, somos todos amorosos. Somos todos honestos. Escândalos políticos não têm nada a ver com a gente. Somos todos críticos, atentos, lúcidos. E estamos todos estupefatos, lógico. Acreditávamos que a sociedade era íntegra, já que somos todos íntegros. Não temos religião, mas somos espiritualizados. Não fazemos parte de nenhuma ONG, mas vestimos a camiseta. Dirigimos carro, mas damos a maior força para as ciclovias. Não somos vaidosos, apenas usamos nossa imagem a fim de enaltecer boas ideias e intenções. Estamos a serviço de um mundo melhor. Somos todos messias, todos gurus. O inferno são os outros. Jamais você, eu e nossos amigos. Então a gente vai voltar aqui nesta parte e verificar que a maioria da, das orações elas são assindéticas, né? Isso significa dizer que não vem seguida de conjunção. Nós temos aqui a partir da, desta não temos religião, mas somos espiritualizados. Veja só. Se eu digo não temos religião, não significa dizer que eu não sou espiritualizada. Fazer parte de uma religião é uma coisa, ser espiritualizada é outra, né? Eu posso não fazer parte de uma igreja. Mas eu posso né, conversar com Deus, ser amigo de Deus lá no meu quarto. Isso não significa, se eu não for à igreja, não significa dizer que eu não sou espiritualizada, né? Eu tenho outras formas de me conectar com Deus. Então, esta é a diferença. Então, não temos religião, é um fato, mas somos espiritualizados. Então, aqui há, né? Uma contradição de ideias. Então, mas ele traz esta oposição né, da segunda oração com relação à primeira. Nós temos só mas aqui. Né? Não fazemos parte de nenhuma ONG, mas. Né? Então, mas também. Porém, poderia usar. Vestimos a camiseta. Não fazemos parte de ONG, mas a gente trabalha. Né, a gente ajuda o outro a gente faz parte de um grupo que vai lá dar comida para os pobres e ajuda lá os nossos colegas no trabalho então não faço parte mas eu faço isso então também há uma contradição eu quero dizer não é né com relação à ONG não é porque eu não faço parte que eu não vou né também vestir a camiseta. Dirigimos carros, dirijo o carro, mas damos a maior força né, para as ciclovias, para quem anda de bicicleta. Então, não é porque eu tenho um carro, né, eu tenho um carro, não era? Claro que a gente tem que pensar no outro, se colocar no lugar do outro, mas eu estou analisando a frase. Né? Então, eu tenho um carro onde era para me preocupar com o que anda de bicicleta. Então, eu tenho um carro, mas eu também me preocupo. Então é uma, né, uma contradição de ideia. Tá? Então, esse foi o assunto da nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham compreendido e até a próxima.